Olá pessoal, boa tarde. Iniciando aqui a nossa live sobre agricultura familiar. Estou aguardando apenas o nosso convidado hoje, né, Robson Ferreira, Robinho, ele entrar aqui para que a gente possa dar continuidade à nossa conversa, que hoje vai ser bem interessante. Já vejo que tem muitas pessoas aqui participando. O horário, né, pessoal? A gente tem feito as lives durante o dia, geralmente eu faço à noite, mas. Os convidados, né, são ocupados na correria do dia a dia, então a gente está fazendo por enquanto durante o dia. Está dando muito certo, gente. O resultado está excelente, inclusive. Robinho já entrou aqui. Robinho, manda o convite para participar na parte inferior. Você encontra, amigo. Para participar, deixa eu adicionar ele aqui. E vou mandando suas perguntas, viu, gente? Não sei se vocês lembram, mas Robinho, ele já esteve aqui em outro momento. Foi um sucesso. Deu certo. Olá, Robinho, está me ouvindo? Agora sim. Agora sim. Me ouvem normal, o áudio tá bom, me diga como é que está. Está ótimo, aqui para mim está impecável. A imagem muito boa, o áudio ótimo do final. Então, vamos embora, vamos cuidar. Pois é, eu estava falando com o pessoal explicando justamente, a gente sempre fazia as lives à noite, mas alguns convidados eu tenho feito, né, durante o dia, justamente por isso, porque a turma é corrida. Robinho, eu sei que hoje ele estava numa correria grande, essa live não seria nem para ser marcada hoje, seria mais adiante, mas o papo vai ser bom, né, Robinho? Com certeza, o papo vai ser extremamente produtivo e, como eu já lhe disse anteriormente, é sempre uma satisfação estar por aqui e saber que a gente pode contribuir um pouco nesse conhecimento todo. Então, satisfação enorme estarmos juntos mais uma vez. Na verdade, vocês contribuem muito, na verdade, né? Você, em outro momento, esteve aqui e foi um sucesso absoluto, né, das suas informações. Que na época a gente ia falar sobre caprinocultura e ovinocultura, que já é a sua pegada aí, a gente acabou conversando sobre tudo um pouco, semiárido, e foi realmente uma maravilha, pessoal. Eu converso demais. Mas aí dá mesmo certo. Ah, eu amo, porque não adianta ser só o Faustão, né? Eu deixo só o convidado, o pessoal já que diz, ah, Maria, veja a menina todo dia. Então, vamos lá dar início, né, à nossa live aqui, bater um papo legal aí com a turma. Pontualmente, às 15 horas, sempre, né, cravadinho você. Então, Robinho, eu gostaria de, em nome da indústria Laboremos, agradecer aqui a sua participação, a sua disponibilidade. Eu, não só a você, mas a todos que vêm aqui também nos assistir, porque a gente sabe que tempo hoje é um recurso precioso e quem tira ele para utilizar com conhecimento, aprendendo ou ensinando, e todos aprendem, né, nessa troca, é muito importante. Então, gostaria que você se apresentasse uma vez mais, já que hoje, né, a gente tem aí de visualizações na Laboremos um número significativo, tendo em vista o outro momento que você esteve aqui, embora você sempre esteja aqui nas redes sociais, mas é bom para as pessoas se inteirarem do que você é e o que você faz. Primeiramente, reafirmar a satisfação de estar aqui na Laboremos, né? Hoje eu não estou pessoalmente no espaço físico da Laboremos, né? Hoje eu estou em Picuí, inclusive, na minha cidade, mas a satisfação enorme sempre estar com vocês, né? Eu digo muito que a Laboremos, ela passa na minha vida em todos os momentos. Vocês lá na frente, vocês vão entender melhor o porquê. Mas eu sou Robson Ferreira, sou um picuiense, né? Tenho uma minha formação, digamos assim, técnica, é toda na área agropecuária, porque eu sou técnico agrícola, sou zootecnista, né? Sou especialista em gestão dos recursos ambientais do semiárido e atualmente eu sou aluno de mestrado na linha de pesquisa de produção de ruminantes e forragicultura na Universidade Federal da Paraíba, universidade que eu também me formei como zootecnista. Mas, além disso, né, eu sou servidor público estadual.
com lotação na Secretaria de Agropecuária e Pesca, né, que contribui com o meu serviço na área de defesa agropecuária, aqui na região de Picuí, inclusive, no momento estou afastado, por me dedicar exclusivamente ao meu trabalho, ao meu estudo, né, ao meu mestrado, mas também sou produtor rural, sou cliente Laboremos, utilizo máquinas Laboremos, e, acima de tudo, sou um amante pela agropecuária, sou um defensor, sou um guerreiro, digamos, e presto uma assistência técnica a produtores, pequenos e médios e grandes produtores aqui na região, de uma forma bem dinâmica, né, com foco principal na questão de convivência com o semiárido e produção de pequenos e grandes ruminantes. Muito bom, Robinho. E hoje o nosso papo aqui, né? Como eu convidei você a um outro momento e prometi que você voltava, e que bom que você voltou, né? E hoje o nosso papo, ele vem em linha com a agricultura familiar, que a gente vai falar aí de tópicos como a geração de emprego, a tradição da agricultura familiar, as práticas sustentáveis e todo o fomento político e social que a agricultura familiar produz, digamos assim. E por vezes o pessoal acha que a agricultura familiar é algo tão, né? O cara ele tá na propriedade rural, ele, o filho, a esposa, tem só um roçadinho. E não sabe a potência e importância da agricultura familiar e as contribuições que ela tem. E eu gostaria, com a sua visão de produtor, de estudioso do meio rural, a gente desse início realmente conversando sobre a potência da agricultura familiar. Tem uma pergunta que, inclusive, é a primeira pergunta que nós tivemos, na verdade, que eu acredito que ela já casa com esse início. O que é a importância da agricultura familiar? E a quem essa agenda interessa? Então, assim, eu acredito que aí a gente já tem uma introdução muito boa para começar nosso papo. Exatamente. Inclusive, antes de começar o nosso bate-papo, eu queria mandar um abraço para todos que estão nos assistindo aqui. Todo mundo é realmente importante, mas eu quero deixar registrado aqui o meu amigo pessoal, um cara que eu admiro muito, que é Felipe, né? Que disse aqui que eu só não faço chover. Pô, cara, se eu soubesse, se eu conseguisse fazer chover, eu tornaria aqui mais produtivo. Satisfação tê-lo aqui, meu amigo. E assim, falar de agricultura familiar para mim é falar de mim. É falar exatamente de mim, porque são as minhas origens, sabe? E eu entendo que a importância da agricultura familiar, ela é decisiva, principalmente na vida de nós brasileiros e de nós nordestinos, se assim a gente pode dizer. Porque se nós formos fazer uma avaliação, inclusive científica, né, de pesquisa e tudo mais, nós iremos permear por dentro da cultura familiar, né? As nossas propriedades rurais, os nossos estabelecimentos rurais de convívio aqui da nossa região, principalmente, elas são tocadas por agricultores e por agricultoras familiares, né? Inclusive, a nossa agricultura familiar, ela tem um viés que é muito importante, que é a presença feminina lá, né? Essa produção, ela é partilhada entre o homem e entre a mulher, os nossos camponeses. Então, isso é muito importante e decisivo. E a quem isso interessa? Interessa a todos nós, né? Quem tem essa sensibilidade, quem tem a vivência de campo, quem tem uma visão para o futuro, quem quer ver a agricultura pujante, a agropecuária pujante, né? Que quer ver o desenvolvimento, pense na agricultura familiar, certo? Ela é quem faz a roda da vida girar, né? Ela é quem faz a economia girar. Então, isso é extremamente importante nesse dia. Desculpa, Robinho, eu estava vendo os dados, um dado esses dias, que a agricultura familiar é responsável por grande parcela do emprego no campo hoje. Então, a gente, quando trata Exatamente. do agronegócio no todo, que existe muito isso de fazer a divisão, mas é uma coisa só, na verdade, quando parte para essa parte realmente econômica. Exatamente. Inclusive, um dia desse, eu estava conversando com um amigo meu e eu falei esse termo agronegócio relacionado à agricultura familiar. Ele disse: não, cara, são duas coisas diferentes. O agronegócio é maior. Disse, não, cara, se você for ver, o agronegócio está ligado à economia. E isso é agricultura familiar. Porque ainda
rotulado de que a agricultura familiar é aquela produção de pequena escala, sem uma orientação técnica, sem um direcionamento técnico. E não é de forma alguma. Infelizmente, em alguns momentos, a gente ainda encontra isso. Mas essa não é rótulo da agricultura familiar, de forma alguma. Nós somos muito fortes e nós temos direcionamento técnico. Pegando aqui um gancho de uma publicação extremamente recente, que é a Territorialização dos Objetivos para o Desenvolvimento Sustentável no Estado da Paraíba, que é uma publicação, inclusive, da Assembleia Legislativa, quem puder acessar, acesse, que aqui tem todos os 17 objetivos, inclusive territorializados. Se a gente for ver aqui na Paraíba, a contribuição que a agropecuária tem para o PIB em 2019, né, que é o dado mais recente foi atualizado, ele é 546,5. Então, nós temos uma contribuição gigante dentro do PIB estadual, né? Então, vejam, alguém pode dizer, mas é improdutivo, mas é isso e aquilo. Cara, não é. A caprinocultura de leite, por exemplo, na Paraíba, que nós somos referência no Brasil, ela é tocada aqui, na maior bacia leiteira, aqui no Cariri, por agricultores familiares, né? A piscicultura, a bovinocultura de leite, que hoje é um setor que mais cresce no nosso estado, que cresce demais, inclusive com assistência técnica eficiente, é algo gigante, certo? Então a gente precisa de fazer essa avaliação. Ela nos interessa e nos interessa muito. Se vocês forem ver o que entra na nossa mesa desde o nosso café da manhã, são agricultores familiares que produzem, né? Inclusive, se isso vier de outra região, vier do Centro-Oeste e tudo mais. Mas é agricultura familiar. E é quem produz o que verdadeiramente chega à nossa mesa com mais facilidade. E entender também o básico da agricultura familiar, que até eu acho interessante, por vezes eu faço postagens aqui, que referencia para o próprio produtor ele entender: será que eu sou agricultor familiar? O cara faturando anualmente até 500 mil reais, ele é tido como agricultor familiar. Exatamente, exatamente. Seja ele da pecuária, seja ele da agricultura convencional, do cultivo, né, de hortaliças, vegetais. Então, entender o básico de quem eu sou, eu acredito que leva um caminho para que você possa entender. Sou produtor rural, cultivo monocultura, cultivo só milho, por exemplo. Sou agricultor familiar. Então, assim, Sim. diz isso para que o pessoal possa entender. Não, eu sou grande agronegócio. É o que você falou. É economia. Quando a gente fala de agronegócio, está englobando um todo. E isso é muito legal, porque não separa, agrega. E eu acredito que o bacana é justamente isso. A gente, quanto mais falar esses termos, mais a gente agregar pessoas, ideias, né? E Exato. trazer o benefício para Exato. todos. Porque, assim, a comercialização direta pode beneficiar, e até uma das perguntas aqui que nós temos e que a gente pode conversar justamente sobre isso. Como a comercialização direta beneficia os produtores? Porque a gente, por vezes, fala isso, né? Consumo do produtor, do pequeno produtor. Então, se você compra um leite de um cara da sua região, que ele tem uma leiteira ali, você está contribuindo para esse beneficiamento, na verdade, Rubinho. Exatamente. Hoje eu costumo dizer que batem muito em uma figura que ela é importante no momento, né? Todo mundo diz, como a comercialização direta pode beneficiar. É quase uma resposta padrão. Se você sair na rua e perguntar hoje, disser, vai tirar o atravessador da jogada. Gente, isso é decisivo, isso é importante? Talvez não. Depende da cadeia produtiva. Se a gente for avaliar, principalmente, por exemplo, a cadeia produtiva da ovinocultura de corte, né? Que abastece grandes mercados, que tem capacidade de atender grandes redes de restaurantes e tudo mais. Isso, infelizmente, ainda existe a figura dos atravessadores. Mas, se você for avaliar a compra direta, por que você vai beneficiar? Porque você vai agregar um valor a mais, né? Então, já pegando outro gancho aí dos desafios que a agricultura familiar tem, ainda é um acesso a alguns mercados. Por quê? Eu lhes digo isso. O acesso ao mercado, ele está muito atrelado a um pequeno detalhe. Você
ter a capacidade de entrar na sazonalidade produtiva. Todo mundo sabe de que existem alguns produtos que você consegue produzir durante todo o ano. Mas, se eu estou inserido em uma região que tem um déficit hídrico, por exemplo, em uma determinada época do ano, então isso se torna variável. Ele faz, uma época do ano tem uma oferta, outra época do ano a oferta é mínima. E aí é onde os agricultores perdem mercado, né? Quando você consegue juntar em grupos, em cooperativas, em associações, você consegue tirar esse detalhe do caminho, né? E aí é onde há um fortalecimento gigante por parte do setor. Tem que ter um planejamento para isso, um planejamento produtivo. Felipe, E, infelizmente, sozinho é mais complicado de você ter esse planejamento e de você acompanhar essa sazonalidade e você passar esse desafio, você conseguir transpassar esse desafio. Certo? Então, a compra direta, a comercialização direta do agricultor vai beneficiar sim, pelo motivo de você agregar valor e outra, de você criar uma relação interpessoal. Sabe por quê? Quando eu produzo, quando eu comercializo para alguém que eu conheço, eu vou ser mais criterioso na produção. Por exemplo, você citou um exemplo do leite. Se eu compro um leite direto ao meu agricultor, por exemplo, lógico, ele tem que passar por um processamento mínimo, por um engarrafamento, por algo higiênico, beleza? Mas se eu digo, rapaz, eu vou vender o meu produto, por exemplo, eu sou produtor de leite e Felipe é meu cliente, Evandro, Leandro, que estão aí. Rapaz, eu vou vender lá em Leandro. Pô, cara, eu conheço o cara, eu vou lá na casa dele, eu como derivado dele, eu consumo derivado de leite lá na casa dele. Não, eu vou ter cuidado na minha produção, porque eu quero que a família do Leandro, que a família de Felipe, de Evandro e de todos os outros que estão aqui, consumam um produto de qualidade. É fato. Essa relação interpessoal, ela é estreitada, o elo é mais próximo. Então eu sinto responsabilidade social. Essa é a grande sacada. É uma grande verdade. E outra coisa também que você falou, eu gostaria que você explanasse um pouco mais, é em relação às cooperativas. Algo que a gente vê justamente na cadeia do leite é a questão logística e como as cooperativas, elas contribuem, né? Para unir-se aqueles produtores ali, por vezes eles não têm um tanque de resfriamento, vem uma empresa, coloca na propriedade de um, o outro vai abastecendo, assim. E a união, de fato, vai transformando em um movimento maior. E assim, quanto mais a gente bate, a importância de associar, de cooperar, o quão é importante para a agricultura familiar. Eu sempre disse, desde quando eu comecei a ter mais conhecimento técnico, eu sempre bati nessa mesma tecla. Eu acho que aqui, principalmente lá em outras regiões, não, Sul, Sudeste, Centro-Oeste, e isso já é mais que uma realidade. Mas aqui em nós, ainda é preciso amadurecer essa ideia de que a melhor saída sempre será em grupo, quando se fala de comercialização de atendimento ao mercado. Sempre será união de grupo. E aí eu não. É fazendo um comercialmente, porque eu conheço, graças a Deus eu tenho essa capilaridade. O maior exemplo é aqui, Cabaceiras e Imediações, né? Cabaceiras, Monteiro, região do Cariri, que existem cooperativas de sucesso ligadas à produção de leite, agora tem uma nova com produção de aves. É um sucesso. E outra cooperativa que eu tenho a honra de dizer que é genuinamente picuiense, né? Inclusive, quero mandar um abraço aqui para um cara que foi meu amigo, que é meu amigo, passou lá pela cooperativa e construiu uma grande história lá, que é a Coasp, né? Nós temos uma cooperativa aqui em Picuí, inclusive com o serviço, com o Conselho de Inspeção Federal, né, que produz polpa de fruta. E assim, jamais você, quem conhece Picuí sabe de que a gente é uma cidade que está em um núcleo geográfico de uma estiagem severa, né? Nós temos uma média de pluviosidade de cerca de 340 milímetros ano, né? Muito baixo. Isso é a média histórica, é claro. Nós temos anos que chove
800, mas tem anos que aqui chove 200 milímetros, né? Então, vejam, nós temos uma cooperativa especializada em produzir polpa de fruta aqui. Um produtor lá do Mari Preto, por exemplo, outro lá da Baixa da Negra, que são propriedades aqui de Picuí, que produz acerola, ou que produz caju, ou que é um extrativista no ramo de umbu, na produção de umbu, jamais ele sozinho ele vai conseguir coletar essa fruta, processar e atender o mercado. Porém, Júlio, que foi nosso presidente, que passou pela cooperativa e teve esse marco histórico, ele conseguiu fazer com que a cooperativa crescesse, ele conseguiu organizar esses grupos e produzir polpa de várias frutas, inclusive, e com um incentivo para famílias extrativistas que coletam umbu aqui na região. Além deles venderem a fruta por um preço justo, eles tinham um aditivo em cima disso. Porque além da colheita, além da geração de renda, eles tinham uma educação ambiental, que era importante preservar a caatinga, que o umbu é nativo daqui e que ele, preservando o umbu, ele iria preservar o bioma, ele iria preservar o ecossistema caatinga, As práticas certo? sustentáveis, nas quais são os pilares que Né? entram dentro da agricultura familiar, que também tem a prática que o pessoal já perguntou aqui, e a gente já pode inserir para otimizar nosso tempo aqui, principalmente o seu, que eu sei que você é corridinho, em relação à preservação do meio ambiente, a agricultura familiar e o sistema ILPF voltado para a agricultura familiar. E que legal saber que Picuí. Gente, quem passa em Picuí entende Picuí. Fruticultura em Picuí é uma coisa bem assim, distante da nossa realidade. A gente conhece o quê? Carne de sol, festival, Exatamente, carne de bode, alguma coisa do tipo. Mas nós temos Não, fruticultura isso. forte aqui, né? E assim, saber que a preservação ambiental é decisiva é fato. A gente sabe de que a preservação ambiental, ela gera garantia de sobrevivência para gerações futuras, indiscutível. Porém, se você, inclusive isso é desenvolvimento sustentável, né? Você tem que estar sempre atrelado essa produção à preservação. Uma sem outra é meio complicado de você caminhar. A produção pode ir até um certo limiar, mas se você não preserva, se você, por exemplo, produtores de mel, se eu não tenho uma polinização adequada, eu não vou ter mel. E se eu não tenho uma polinização adequada, eu não vou ter fruta. Então é preciso que o habitat dos agentes polinizadores, por exemplo, estejam garantido para que haja produção. E para os animais, conforto térmico, tem que ter planta, tem que ter margem de rio com mata. Tudo isso tem que ser levado em consideração, né? O meio biótico que nos circunda, ele obrigatoriamente tem que estar preservado, ou a nossa produção está fadada ao insucesso. E a nossa sociedade, inclusive, está fadada ao insucesso, né? Que é algo Então é totalmente importante. ligado, né? A agricultura familiar, essa importância da sustentabilidade. Quando a gente fala sustentabilidade, pessoal, não é apenas recursos naturais, mas longevidade do homem no campo, os filhos dos próprios produtores, dar continuidade, porque não tem como falar de agricultura Exatamente. familiar sem falar de sucessão familiar, que é dentro dos pilares do ESG que hoje tanto se fala, né, Rubinho? O pessoal acredita que é algo bem distante, mas é dentro da nossa realidade mesmo. Um pai que consegue educar o filho e ele voltar para a propriedade. Então, assim, isso é de fato algo que dá um fomento diferenciado para a agricultura familiar. Claro, claro. É preciso estar atento a isso. Um exemplo muito claro, que eu vou citar para ser mais didático. Para os que não me conhecem ainda, eu também sou professor do ensino técnico e a gente costuma, em certos momentos, tentar ser didático. Mas vejam só, a Quantas gente. lições, meu Bom é a cara que tu faz quando eu digo isso. que tem desse Vejam só. tempo, gente? Pessoal. O produto agroecológico, né, que é a grande sacada dos agricultores familiares,
ele não só leva em consideração a questão da produção isenta de alguns produtos sintéticos, digamos assim. Porque o termo químico, ele cai por terra. Porque o nosso cabelo é química, a nossa fala é química, né? Então, a gente pode dizer assim, sem o uso de alguns produtos, de alguns agroquímicos sintéticos. Beleza? Tranquilo. Mas outra coisa também é levada em consideração é a presença da família na produção, mas que essa família não tenha prejuízos sociais, né? A garantia da sucessão familiar com instrução, ela é um fato. Os filhos do produtor, que é produtor agroecológico, eles devem estar na escola, eles devem estar estudando. E eles não são proibidos de trabalhar, não. Aqui em Picuí eu conheço horticultores, produtores que estão na agricultura familiar, que inclusive são referência. Essa semana será a semana, né? O dia. Eles são referência em produção de hortaliças, mas que o filho dele diariamente está lá contribuindo. Mas diariamente o filho dele também está assistindo aula, está vindo para a escola e com notas boas. Eis aqui um fruto Uma disso, formação né? de Eu futuro. lembro A gente está vendo o que falta hoje na sociedade para as coisas realmente engrenarem e de... dar certo. Exatamente. Eis um exemplo aqui. Eu lembro que quando meu pai era produtor de queijo de manteiga, né? Eu acordava cedinho, ajudava ele a tirar o leite, fazia tudo direitinho, ajudava a minha mãe, né, a dona Guia Ferreira e a seu Roberto Ferreira, mas eu nunca perdi um dia de aula. Eu nunca deixei de ter notas boas. E eu estou conseguindo fazer algo que é preocupante e que a gente precisa de levantar mão a isso e lutar. É a garantir a sucessão familiar, gente. A gente precisa de ter esse cuidado. A sucessão familiar na agricultura está se perdendo. Isso é muito preocupante, né? Porque o consumo, a demanda por alimentos e alimentos mais saudáveis, ela vai continuar sendo crescente, é fato. Mas quem vai produzir? Robotizar tudo é a saída? É mais. É algumas máquinas, algumas elas podem ajudar? Podem. Mas a gente não vai conseguir robotizar tudo. Então a sucessão familiar, ela tem que acontecer. E ela tem que partir diretamente da escola. Inclusive, eu queria aqui até fazer uma proposta e que isso fique registrado. Eu acho que as escolas deveriam começar a trabalhar isso diretamente, né? Eu acho que a pedagogia de ensino deveria lançar mão de alguma estratégia, de alguma coisa, aí fica para os pedagogos começarem a trabalhar isso, né? Dizer que, enfim, que o campo é importante, de que é uma formação importante, que é preciso estar lá. E que ser agricultor não é vergonha para ninguém. Porque eu lembro que na minha época de ensino fundamental, que eu vinha no Pau de Arara, lá da Serra Baixa, para estudar aqui em Picuí, a gente ficava meio travado de dizer que era do sítio. E hoje eu tenho Hoje orgulho o maior prazer do de mundo estar de dizer, sendo ó, eu sou lá desculpado de nós. do campo. Como é, Jamil? O seu áudio Hoje é orgulho, a ostentação, a galerinha da cidade coloca um óculos colorido, vai para o sítio, à frente da porteira de virou alguém, modinha, né? tira uma Então, selfie e posta nas redes sociais. que a E moda como, né, também gente? vá para o viés produtivo, certo? É Sim. preciso a gente ter esse cuidado, né? De que os pequenos pescadores, os produtores de hortaliças, produtores de leite, os produtores de ovos, de tantos outros, os produtores de mel, tanto mel de abelha com ferrão e de abelha sem ferrão, é preciso que tenha uma sucessão. E essa sucessão, inclusive hoje, está nas mãos da minha geração, a geração dos 30 e dos 20. A gente precisa de ter esse cuidado, porque nossos pais já estão em uma idade mais avançada e eles precisam de passar a batuta para a gente seguir tomando conta disso tudo. É, e o projeto, né, para essa primeira infância, digamos assim, a turminha que está na escola não tem. A gente vê que até os próprios cursos técnicos ou cursos de formação é a partir dos 18 anos. Dos Isso, 18... exatamente. Quem já tem 18 anos e não teve esse contato com o campo,
com a vida rural e entender a importância, ele já está buscando outros meios no mercado de trabalho, ele já está na universidade, por vezes que não é dentro das agrárias. Então, assim, eu acredito que quanto antes, isso é um tema muito importante, e eu acredito que a gente deveria, de fato, trabalhar cada dia mais, porque por vezes fica algo no nosso ímpeto e a gente não externaliza para que possa gerar, tipo, pesquisa, desenvolvimento e ação, né? O mais importante. Então, Exato, é preciso que haja uma pedagogia diferente dentro das escolas ligadas a isso. e nessa Que, e como eu desenvolvimento digo, tecnológico. registre-se, né? Registre-se isso, porque essa pedagogia é para ontem, é para ontem. É verdade. Robinho, a gente aqui já tem conversado dentro praticamente da pauta das perguntas, né, que a gente tem aqui. E eu já tinha falado em outro momento aqui em relação ao sistema ILPF, porque nós temos produtores rurais da agricultura familiar que eles são voltados para essa pegada, digamos assim, e eles gostariam de falar, de saber um pouco mais, né, sobre essas integrações e como elas podem beneficiar. Porque quem já está fazendo sabe a importância, mas para que a gente abra aqui, né, um parênteses para incentivar também, que eu acredito que é algo interessante para quem busca, né, entrar dentro desse sistema. E como ele pode ser adaptado à cultura familiar, ao sistema ILPF? Vambora, né? Inclusive tem um cara nos assistindo aqui que é muito bom nisso, que é Evandro, é um maranhense, que faz mestrado junto comigo lá, é pesquisador na área de forragicultura, e ele discute muito bem isso. Mas primeiro, vamos lá esmiuçar o que é ILP e o que é ILPF, né? Integração Lavoura-Pecuária, ILP, Integração Lavoura-Pecuária Floresta, ILPF, né? Então, quais os benefícios disso? Todos os mais possíveis, né? Por que essa integração ela beneficia? O lavoura-pecuária é extremamente benéfico pelo fato de eu ter uma produção de lavouras, de grãos, de sementes em uma determinada época do ano, aonde normalmente se tem um aporte de chuvas, aonde eu consigo aproveitar uma área que ela, em determinada época do ano, não poderia ser utilizada, beleza. Eu tenho a primeira produção, que é a produção lavoura, certo? Outra produção seria a pecuária. Por exemplo, eu produzo milho, eu tiro o grão daquela área, eu transformo aquela área em uma segunda produção de pastejo. Eu não tenho como irrigar a área, eu não tenho suporte pluviométrico, digamos assim, que são as chuvas, eu não tenho como ter uma segunda produção de milho. Eu uso como pasto, eu uso na pecuária, é uma segunda renda na mesma área. E ainda vem a questão da lavoura, pecuária, floresta. Eu consigo ter na mesma área o que eu já disse anteriormente, a produção lavoura, a produção pecuária, e eu fazendo o um manejo correto, eu vou ter a terceira produção, que é a produção madeireira, por exemplo, e preservação ambiental. Eu posso vender, por exemplo, crédito de carbono na minha floresta, onde eu crio gado também, né? E todo o ecossistema vai estar preservado. A gente sabe que uma área de lavoura, se ela ficar descoberta em determinada época do ano, eu vou ter algumas perdas nutricionais. A microfauna, que são os micro-organismos que transformam matéria orgânica em mineral, que vai disponibilizar para as plantas. Dependendo da temperatura do solo, das variações de temperatura, eu vou ter uma perda. Eu vou ter outras. Se o solo ficar descoberto, que o vento leva algumas partículas e quando chover e a água não vai conseguir infiltrar adequadamente. Enfim, e se eu tiver só a pecuária, isso também vai acontecer, né? Porque vai haver um pisoteio excessivo, vai começar a haver compactação do solo. E quando eu uso a lavoura, eu vou sempre estar revirando aquele solo, promovendo a aeração. Se eu tenho o gado lá, eles vão depositar matéria orgânica por meio das fezes. Se eu tenho a floresta,
Eu vou ter um aporte maior de matéria orgânica por a questão das folhas que caem, pelo sombreamento, uma garantia de mais umidade no solo, eu vou diminuir a evapotranspiração. Gerando Se acima a das gente for perguntas discutir. que foram feitas aqui, a resposta, né? A conservação das variedades tradicionais das plantas. Então, dentro de uma pequena propriedade, que geralmente é a realidade do pequeno produtor rural, da agricultura familiar, ele consegue fazer toda essa integração. E utilizando de tecnologias, por vezes, simples, e obtendo resultado muito bom. Exatamente. E aí eu já vou entrar em uma pergunta aqui: como a tecnologia pode ajudar os agricultores familiares? Primeiro, a gente tem que fazer uma outra pergunta. O que para você é tecnologia? Né? Sensacional, A porque enxada. você faz falar disso mesmo, transmissão de pensamentos. A enxada, a pá, o cultivador movido por tração animal, isso tudo ainda é tecnologia. Depende do que aonde você está inserido. Porém, o drone de pulverização, de aplicação de agroquímicos, a análise de solo básica, a análise de solo mais profunda, a análise de água, os sensores de umidade do solo, tudo isso é tecnologia. Mas isso cabe na minha realidade, por exemplo? Tem coisas que não. Outra coisa que assim a gente pode dizer. Tecnologia também é assistência técnica, porque a assistência técnica é que vai conseguir mapear e nortear tudo isso. O que usar, quando usar e como usar? É preciso fazer essas três perguntas, né? E por quê, O né? que. Porque Por que usar aquilo ali? Isso verdadeiramente vai ter um, digamos assim, um efeito positivo na minha produção? Talvez não. Eu posso ter a melhor tecnologia, mas se eu não uso ela adequadamente e se eu consigo ter a minha produção sem o uso dela, isso precisa ser avaliado. Mas a tecnologia ela sempre vai contribuir. Isso é fato. Mas a gente precisa de entender o contexto de onde ela vai ser utilizada para que ela verdadeiramente seja benéfica. Aí eu venho para minha produção mais voltada à zootecnia. Isso é muito discutido hoje. Por exemplo, os manejos, né, as práticas de tecnologias aplicadas à reprodução. Seminação artificial, transferência de embrião e por aí vai. isso é Em super determinadas propriedades. no produtor Em rural, só determinadas. ficar pequenininho. Isso. Em determinadas propriedades, isso é extremamente importante. Mas em outras, a monta natural ou monta controlada também é massa, também dá resultado positivo, né? Porque depende do meu viés produtivo. Inclusive, eu tenho amigos e alunos que trabalham na área de reprodução animal com foco na inseminação, em sincronização de cio e tudo mais, mas eles precisam de ter uma outra aporte por trás de tudo isso. Inclusive, tem que ter todo um acompanhamento nutricional, tudo tem que estar bem alinhado. Não adianta tão somente eu colocar uma tecnologia pontual. Não, é só isso. Não. Existe um contexto que ela precisa estar inserida. E isso é preciso ser avaliado. Dentro do planejamento, como sempre a gente fala aqui, a palavra planejamento aqui, ela sempre reina, porque não adianta. Tem um professor da época que eu fiz o curso, Rafanelli, eu sempre lembro dele quando a gente fala de tecnologia e inovação. Ele... Rafanelli Trajano, lá de Campo de Santana, que fomos contemporâneos do técnico agrícola. Ele fala que a tecnologia pode até ser uma corda. E a gente fica pensando por quê? Mas a partir do momento que você está ali com o seu rebanho, seja capim ou vinho, e você separa um que está comendo mais na ração do outro, trazendo um déficit nutricional, você está usando de tecnologia e inovação. E por vezes a gente fica maluco, se matando, correndo atrás de inovar, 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 sendo que a gente já está fazendo algo tão perfeito, como uma gestão nutricional, um armazenamento de forragens. É, ele até entrou aqui, eu tenho acompanhado muito ele, que é o André, da Fazenda Nova, lá no Solidário. Eu tenho para vocês acompanhar ele tem uma agricultura familiar, é ele, o pai, a mãe sempre aparece também. E esse pessoal, ele trabalha de uma forma tão legal com a parte de leite,
fazendo silagem, eu fico observando assim, tá vendo? Olha, o simples bem feito, o básico bem elaborado e organizado. Então, não precisa, né, Robson, fazer o estardalhaço todo para entregar um resultado que é possível. Obviamente, você tem condições para isso, enfrente e corra atrás, que realmente seu resultado vai ser bem maior. Mas para quem é pequeno, para quem é o agricultor familiar, pequenininho mesmo, o básico dá certo. Então, exatamente, né? O contexto ele é muito importante. Como você disse, como Rafa, meu professor Rafanelli enfatiza, só o fato de você lotear o seu rebanho, animais de uma determinada idade, uma determinada faixa de peso, você conseguir separar isso e você alimentar os animais de forma igualitária, onde não tem uma competição por coxa, onde não tem uma seletividade por parte de alguns animais, já é uma tecnologia, gente. É porque a gente atrela o termo tecnologia, primeiro a gente já liga algo informatizado, né? Ah, isso aqui é tecnológico, porque é informatizado, porque tem um software, um programa de computador, porque é operado por robô, também é. Mas práticas simples e eficazes também é tecnologia. Me permito só mandar um abraço para um camarada que acabou de entrar aqui, que partilha das nossas ideias, irmão Antônio Cabral. Esse cara que, inclusive, usa muita tecnologia no campo, que é muito conhecedor da área de máquinas agrícolas, certo? Então, é um conhecedor. Ele aplica tecnologia porque ele entende de algo que talvez a gente não se atente. Ele entende que a declividade do solo influencia na forma que você vai fazer a aração daquele terreno. A declividade influencia nisso, e ele sabe, porque ele é tratorista, ele é da área de máquinas agrícolas, ele é muito conhecedor disso. Então, tá vendo que o feijão com arroz, o café com leite, sendo bem feito, tem resultado? Tem. Porque a gente vê as propriedades produzindo, quando a gente vai atrás, por vezes o cara fala, ó, Germinha, mas eu tenho só uma forrageira, dentro da realidade nossa aqui da fábrica, não, eu tenho uma forrageirinha pequena, eu não tenho muito recurso, mas quando você vai ver, ele tem um planejamento de forragem para o ano todo, ele consegue enfrentar a estiagem, que a gente sempre fala, né, não tem como não falar dela aqui para a nossa realidade do semiárido. Muito bem, ele não perde mais, e assim, ele tem um controle financeiro muito grande. Então, a partir do momento que você se planeja alguns pilares, que o básico da agricultura familiar, você tem resultado, seja você pequeno, médio, grande produtor. Que não existe a receita, né? Mas existe um caminho que quem segue está bem. Exato. Aí tem uma outra coisa que eu já quero entrar aqui, porque é meu viés produtivo. Como o clima pode afetar a agricultura familiar e quais são as estratégias de adaptação? O clima, com certeza, a pergunta seria estiagem. E na nossa região, ela afeta diretamente quando a gente leva em consideração de que algumas culturas precisam de um aporte hídrico maior para produzir, a gente precisa de ter chuva para produzir forragem, para produzir pastagem, para alimentar nossos animais, certo? Isso é fato. Porém, gente, aqui não é a região problema, não. Se a gente for para o sul, por exemplo, eles sofrem com as geadas, né? Que em uma determinada época do ano, as forragens deixam de crescer porque o metabolismo delas diminui pela incidência do frio. Se a gente for para o centro-oeste, também sofre com o frio. Em outras regiões, tem as inundações. Por exemplo, vocês já pensaram o que é produzir no Pantanal, em que em uma determinada época do ano eu tenho que evacuar todas as áreas de baixio, porque elas vão inundar. Isso é uma influência do clima. Isso é uma influência do clima. Aqui, na nossa região, se nós nos prepararmos para isso, a gente sofre menos do que eles, se a gente for avaliar direitinho. Porque se eu escolher a cultura certa, plantar na época certa e colher na época certa, de forma eficiente, eu consigo produzir. Há 15 dias atrás, eu estava aqui em Picuí, passei o final de semana, produzindo silagem na zona rural. A gente ainda está com chuva. Qual foi a silagem que foi produzida nesse final de semana? Silagem de capiaçu. O cara cortou o capiaçu, ensilou,
Daqui a 40 dias, com essa chuvinha que ainda está passando do brejo aqui, ele vai ter uma outra produção de capim, né? Então, o planejamento. E quais as estratégias disso? Primeiro, você produz o quê? Se você for produzir grão, você vai ter que buscar uma cultivar que seja mais resistente a baixas pluviosidades. Se eu tenho produção animal, eu vou ter que buscar alternativas, eu vou ter que buscar plantas forrageiras que tenham uma eficiência produtiva maior em baixas pluviosidades. E eu tenho que ter armazenamento de forragem. Se eu não tiver, eu vou ter problema. Na minha outra live que a gente teve aí, a gente até discutiu isso, né? É uma saída extremamente estratégica, que é decisiva, né? Eu fui professor do curso de forragicultura aqui, em um programa do governo do estado, e quando eu terminei esse curso, eu disse: gente, nada vale aqui, todas essas noites que nós passamos aqui, se pelo menos 10% de vocês não colocarem isso aqui em prática. E graças a Deus, grande parte deles estão fazendo isso. E não é pesquisa, lógico, eu sou um pesquisador hoje, eu preciso de dados, mas o que me faz querer ir além é escutar relatos. É dizer: professor, o cara me para na rua. Professor, vem cá. Rapaz, eu fiz 10 sacos de silagem lá em casa. Se você vê, a coisa mudou totalmente. Professor, esse ano eu fiz uma silagem lá em casa. Se eu disser a você que meu pai não precisou de queimar xique-xique no final do ano, porque os animais estavam comendo na cocheira. Isso é resultado. Isso é resultado social, inclusive, que a Quatro gente precisa de avaliar isso, certo? produtor. E o que é a tecnologia que o cara utilizou? Uma máquina forrageira e um saco de polietileno bem compactado. Entendeu? Então, agora sim, é preciso querer. É preciso querer. Isso é muito legal, essa discussão que a gente está tendo aqui, esse bate-papo com os amigos que estão nos assistindo, e agradeço. Porque a gente veio falar de agricultura familiar e olha as abordagens que já esteve nesse momento aqui. Porque não adianta a gente trazer um conceito bem bonito do que é agricultura familiar, do que ela faz, qual a pauta, mais política mesmo, vamos falar assim. E se a gente não der caminhos para as pessoas? Então, você que está aqui hoje nos assistindo, olha o seu vizinho, por vezes está fazendo, está dando certo na propriedade dele. Um manejo, por vezes assim, uma demo que a gente está no plantamento, você plantar uma planta, você tem que fazer realmente análise de solo, avaliar se realmente é para a sua necessidade. Mas você fazendo isso e olhando o que está dando certo, e você estando aberto também a fazer essa execução e tomar a partir de algo diferente que você não está fazendo, com certeza você vai ter um resultado diferente. E você vai ter uma agricultura, uma pecuária muito mais fortalecida, mais organizada, com assistência técnica, que eu sempre falo deles aqui, que eu acho assim, sensacional, que é o Senar, que é o super parceiro aqui em Laborante, parceiro de tantos outros produtores, alunos como eu, enfim, de uma cadeia produtiva aí. Então faz isso, pessoal, porque vale a pena, não é verdade, Bobinho? A gente passar aqui informação e você correr atrás, para depois, quando você tiver estabilizado, como ele falou, aí você busca dados, você corrige. Você faz realmente o suprassumo para a sua propriedade, mas iniciando base, vai ter resultado. Exatamente, o básico bem feito ele traz resultados, né? E é você buscar a coisa certa, né? Uma vez eu ouvi de um produtor que ele me disse o seguinte: o governo deveria, na época da seca, abrir os cofres dos bancos para a gente buscar dinheiro. Eu disse: ótimo, massa, mas você vai fazer o quê com o dinheiro? Rapaz, comprar alguma coisa. O problema mora aí. O problema mora aí. É preciso, inclusive, ter um direcionamento financeiro da propriedade. O que fazer e como fazer, né? Não adianta, por exemplo, eu ter um aporte de recurso, né? Um aporte monetário grande da minha propriedade para investir em uma cultura e que essa cultura não vai ter uma produção adequada porque ela não é da nossa região. Enfim, eu digo que a gente precisa de nos entendermos como semiárido para depois termos resultados mais satisfatórios. Ainda existe um grande problema aqui, que é a importação de determinados pacotes tecnológicos
de determinadas soluções emergenciais sem serem avaliadas diretamente. É preciso avaliar, certo? E aí você citou um parceirão, né? Uma empresa que tá trazendo resultados extraordinários para a produção, não só aqui na Paraíba, mas em todas as regiões, que é o Senar. O Senar vem fazendo um trabalho absurdo. E aí eu sou suspeito para falar, porque eu tenho zootecnistas contemporâneos que trabalham desde produção de gado de corte até avicultura alternativa e apicultura e meconicultura. Mas traz resultados. E aí eu vou citar um exemplo aqui, né? Que meu amigo Flávio, lá em Santo André, fez a diferença. Ele conseguiu aumentar a produção, né, dos caprinóturos de lá, tanto de leite como de corte, produzindo blocos multinutricionais para os rebanhos. O que era que tinha nesse bloco multinutricional? Mineral, vitamina e alguma fonte proteica. Ele conseguiu uma parceria pública lá com a prefeitura, que disponibilizou uma máquina e uma forrageira e uma prensa para produzir esses blocos. E isso, ele formulou esse produto lá, entregou a fórmula e ele só colocava os ingredientes e produziu. E os produtores levavam e melhoraram a produção, né? Então, os animais produziram mais leite, entraram no cio mais rápido, que teve mais cabrito, que teve uma reposição de rebanho melhor, que teve mais cabrito para o engorda, que gerou renda, que melhorou qualidade de vida, que girou o comércio da cidade e que todo mundo cresceu. Isso é. Tá vendo que fazer a roda girar não é difícil, basta querer fazer. E tem a abertura também, porque a gente quando fala do Senar, o Senar se disponibiliza aí até a casa do produtor, ele vai de fato até a casa do produtor rural, justamente por isso. E está aberto a entender a importância da assistência e aceitá-la. Porque eu tenho certeza que nos 2 anos, que geralmente é 2 anos, que eles fazem de assistência, você que está aí assistindo, que eu vou até fazer aqui um recortezinho e colocar, o Senar vai mudar com a assistência técnica a sua produção, porque é o que nós estamos conversando Sim. hoje aqui. Exatamente, exatamente. Vai, já está fazendo muitas realidades mudarem, né? Barra de Santa Rosa aqui, minha vizinha, né? Barra de Santa Rosa, Algodão de Jandaíra. Pô, turma aí Tem produz produtor bem. que até certo tempo atrás fazia bico, né? Ele tinha algumas cabras de leite, mas o leite que ele tirava era para consumo familiar, fazia algum queijo, mas tudo para consumo familiar. O cara hoje produz queijo condimentado. Não dá para quem quer. Ele já está fazendo ampliação de rebanho. Tem tecnologia demais lá? Não, teve orientação técnica. Simples assim. E Barra, quem faz inclusive Simples a assim. orientação lá da turma dos caprinos também é Túlio, parceiro Lavoremos aqui. E que é um trabalho muito bom Isso. agregar ao Senar, Túlio Montenegro, a esposa dele. E assim, Rubinho, eu acredito que o que nós conversamos hoje aqui, ele atrela toda a agricultura familiar, dentro dos pilares que a gente já falou, de economia, política, qualidade de vida. Então, você que está aí, que tem aquela dúvida, que tem um amigo que não pode participar da live também e gostaria de ter uma pergunta. Robin, assim, olha, é uma pessoa muito corrida. Eu fico brincando aqui com ele, realmente. Ele não correria nada, muito disponível. Agradeço mais uma vez. Porque não teve um momento que eu fiz assim: Robin, vamos só participar de uma palestra, vamos participar do bate-papo. Estou com uma dúvida aqui, que ele não foi solícito e prontamente atendeu. E isso aqui eu acho o seu diferencial total para mim. E mande suas perguntas que a gente está aqui para responder, né, Robin? Tanto aqui na live como. Exatamente. E eu não sei o tempo de live, eu não sei como é que está o tempo aí, se como é que a gente vai ficar, mas inclusive eu deixo aberto minhas redes sociais, isso vai ficar salvo aqui. Mandem pergunta lá, a gente pergunta. Se não tiver conhecimento suficiente para ter a resposta, a gente vai buscar conhecimento para responder. Isso é E algo eu importante. entendo. E eu digo isso em todos os ambientes que eu tenho a oportunidade de participar, de que isso é responsabilidade social, né? Eu tenho uma carreira profissional construída toda no ensino público e eu sempre entendi que eu preciso devolver à sociedade tudo que foi investido em mim.
E a forma de devolver isso é resolvendo o problema de quem paga tanto imposto e me sustentou tanto tempo lá na universidade. Então, eu preciso devolver isso. A única forma é essa, né? Por isso que eu busco de verdade disponibilizar tempo para esses momentos assim. É sempre uma honra contribuir. Tem que pintar intelecto, porque o presidente tem tempo, acho que tem intelecto para transmitir, e você tem sobra, meu amigo. E eu agradeço mais. Nós estamos com 52 minutos de live. Eu sei que o seu dia a dia é corrido. É, eu gostaria de deixar aqui, né, um espaço aberto para você fazer os agradecimentos a todos. Se Já? Deus quiser, já está feito, toda vida a gente diz isso, né? Já, eu digo, a gente tem que fazer uma live aqui, olha. Uma live nos 5 dias. Chamar a turma todinha e ficar aberto mesmo ao público. E quem sabe se um dia a gente não pode, né, fazer um encontrão. Todos os produtores, a turma aí. Transforme isso em projeto. Transforme isso em projeto. Existe meu coração há muito tempo, agora é executar. Igual a gente está conversando aqui, né? Tem esse momento de partilha muito interessante, muito importante. Porque se vocês acham que vocês aprendem algo aqui, porque eu recebo muito feedback carinhoso do pessoal aqui das lives, vocês não imaginam o quanto a gente está aprendendo com isso. Então, Que bom, eu que é certo? também. Então, reafirmo, né, a satisfação de estar aqui. Reafirmo a satisfação maior ainda de ser parceiro Laboremos, né? Porque, como eu disse, a Laboremos é parceiro meu como produtor e como zootecnista por algo muito, muito simples. Porque o meu trabalho de curso foi a avaliação de uma máquina que a Laboremos lançou no mercado que foi decisiva na produção pecuária para o semiárido, né? Que foi a máquina trituradora de cactáceas nativas, a MTCN. Eu tive a grata oportunidade de fazer uma avaliação dessa máquina dentro do meu TCC, inclusive com produção. Essa máquina passou dias na nossa propriedade, enfim. E eu provei por A mais B de que ela traz resultados, sim, inclusive não são resultados produtivos, mas resultados de preservação ambiental, que lá no TCC tem isso, e que eu ainda não deixei aí na Laboremos ainda uma cópia, mas vou deixar. É, tempo. Mas, assim, satisfação enorme poder contribuir, espero ter sanado dúvidas de alguém e que tenha criado mais dúvidas e que vocês entrem em contato conosco, nos dê esse feedback. Porque nós precisamos verdadeiramente de nos entender como figuras do ambiente, né? Nós produtores rurais, nós técnicos, nós assistência técnica, nós precisamos de nos entender como figuras do ambiente para tornar tudo mais leve e mais produtivo. Possível Porque falar nós precisamos de... baixo. Nós precisamos de ter pessoas com a qualidade de vida adequada. Pessoas que tenham menos problemas de saúde, pessoas que tenham uma renda justa, né, lá no campo, para que eles continuem produzindo com eficiência, produzindo com qualidade, para que as pessoas da zona urbana, para que as pessoas do urbano tenham soberania alimentar e também tenham qualidade de vida garantida. É preciso que nós nos entendemos todos esses elos produtivos, sociais, dinâmicos, históricos. É preciso que tudo isso seja avaliado e entendido. No mais, obrigado pela oportunidade e pela paciência, porque tem gente que está desde o início aqui e que interagiu. Eu não vou lembrar o nome de todo mundo, porque fica passando aqui e a gente não vê, mas tenho certeza que muitos amigos meus estão aqui me assistindo, e que honra poder falar para vocês, e que honra dizer que sou parceiro E não Laboremos. é fácil, eu achei 4 horas da tarde agora, né? Começou às 3. Hoje eu não consegui, realmente, eu sempre acompanho. Ele ficou com outro celular, mas ele estava do outro lado. Ou aqui na tela, eu não consegui acompanhar, realmente, para mandar um abraço para o pessoal. Sanar algumas dúvidas que depois eu vou pegar aqui. Com a quantidade de pessoas que entram, assistem, aquele que não pode ficar, com certeza vai voltar e assistir. Porque assim vai ter uma contribuição muito grande às informações que você traz aqui, Robinho. E como você falou em relação ao MTC, eu acho sensacional esse seu trabalho. Porque na época eu era vendedora aqui da fábrica e eu tinha uma dificuldade tremenda de informar para os produtores
produtores que, de fato, o equipamento ele funciona, a gente não vai elaboremos, a gente não vai fazer um equipamento que vai furar a barriga dos animais, como o professor falava, que vai trazer algum prejuízo para o meio ambiente. E hoje a marca ela tem uma aceitação de uma procuração surreal. E pessoas como você, fazendo um trabalho que é importante também para isso acontecer, viu, meu amigo? É uma honra ser Deus aqui, todos vocês, mas principalmente pessoas que de fato levam da laboratório com tanto carinho, né? Que a gente faz isso aqui realmente com um coração, muita dedicação para fazer valer a pena. Então não é possível sem vocês. Bom, eu agradeço demais pela participação. Eu desejo tudo de melhor aí na sua carreira, nas suas empreitadas, que a gente, de certo modo, é amigo pessoal para essas telinhas aqui. E eu tenho um cara que exatamente. O cara já sabe todo o que você é. Então, assim, o que puder contar com a gente, conte que estamos juntos mais um beijo aqui. A vida do Leste foi tão especial e tão importante para todos, que eu acredito que pelo feedback aqui da Cunha, foi muito bom. Muito bom. Paz e bem. Quero deixar aqui já os meus parabéns, né, aos guerreiros que diariamente se dispõem a enfrentar o sol escaldante, a enfrentar a chuva insistente, né, mas que estão lá no campo diariamente para produzir alimentos de qualidade e alimentarem esse mundo todo, que são os agricultores familiares. Sintam-se abraçados por mim e sintam-se honrados por serem decisivos na economia desse país. Um abraço, paz e bem, que Deus nos abençoe. Produtor rural e até breve, pessoal. Viva a agricultura familiar. Viva!